Versículo 30, 31. Quem já achou, diga amém. Ainda não achou, diga amém, espere. 40, 31. Quantos irmãos procuram? Isaías, capítulo 40, versículo 31. Senhor Deus, Pai, que tu venha, meu Deus amado, diminuir o homem e fazer o orgulho desaparecer, para que tu venha, ser amado, crescer em mim, Senhor. Que não seja eu, Pai, mas seja o Espírito Santo na minha vida. Que tudo que tu fizeres aqui, uma vez é que fui eu que fiz, Pai. Mas só tu faz e só tu podes fazer, meu Deus. Que não seja eu, Senhor, mas seja o Espírito Santo na minha vida. Fala comigo e fala com a tua igreja, meu Deus, em nome de Jesus. Aleluia. Amém, Jesus. Amém? Quem já achou que amém? Amém. Amém. Diz assim. Os jovens se cansarão e se fadigarão. E os jovens certamente cairão. Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. E subirão como as asas de águias. Subirão com as asas como águias e correrão e não se cansarão, caminharão e não se fadigarão. Apenas esses dois versículos. Aleluia. Os irmãos, sento dando a Deus uma linda salva de palmas, porque ele merece. Glória, Senhor. Aleluia. Vamos. É verdade. Isaías, capítulo 40, no versículo 30, 31, eu estive meditando essa mensagem, esses dois versículos lá em casa, antes de vir para cá, e Deus falou no meu coração, que tem pessoas que ficam fracas na fé, caem, mas ao invés de pessoas ajudarem, não, ao invés de ajudarem, ainda termina de matar aquela pessoa. Matar como? Com palavras e com acusações, apontando o dedo, dizendo que a pessoa pecou, que a pessoa falhou. Aleluia. Mas a pessoa não sabe que quando caímos ou quando estamos passando pela luta, sempre tem um propósito. Sempre tem, aleluia, um porquê. Não entendemos no momento, mas no futuro distante nós vamos entender. Não sabemos o porquê na hora, mas depois o meu Deus traz à tona, traz a revelação, e aquilo que doeu no começo já não dói mais, já começa a nos alegrar, aleluia. Isaías, no capítulo 40, ele diz que os jovens se cansam, se fadigam e até caem. Mas aqueles que permanecem, aqueles, aleluia, que esperam no Senhor, renovarão as suas forças. Aleluia. E voarão como as asas, com as asas das águias. E voarão e se renovarão diante de Deus. O que eu acho lindo aqui é que muitas pessoas na minha sagrada passaram por lutas, passaram por dificuldades, passaram por tribulações, passaram por prova, passaram por lutas. E o Senhor levantou eles depois da luta, levantou elas depois da provação, levantou elas depois da dificuldade, levantou elas depois da prova. Se você está passando pela luta, pela dificuldade, eita, pela prova, não te preocupa, porque o meu Deus vai te levantar. Aleluia. Vai. Só pedir para o irmão colocar um pouquinho de agudo no som e aumentar. Está muito rouco. O som e a voz também está rouca. Estivemos pregando aqui em Pedro Velho, lá em Pedro Velho, quase 2 meses. E pregamos todos os dias. E a voz chegou aqui meio cansado. Mas conforme a ministração, ela vai se aquecendo aqui. Glória. E ela vai ficando viva. O primeiro homem que passou por uma luta tão grande, pela luta da prova, uma prova tão grande, foi Jó. É tão lindo falar sobre Jó. Porque Jó, ele dormiu rico e acordou pobre.
perdeu os seus bens, perdeu o dinheiro, perdeu, aleluia, os amigos, perdeu a sua fazenda, perdeu seus bens, perdeu os seus bens materiais, mas Jó não perdeu a sua fé e não perdeu a sua esperança. Aleluia. Você pode perder tudo, você pode perder os seus bens materiais, mas não perca a sua fé diante de Deus, aleluia. Mas não perca a sua esperança, porque a nossa esperança está nele. A nossa esperança é Ele. Aleluia. Jó, os amigos, os empregados dele estavam no campo cuidando dos animais dele. E veio alguém e levou tudo que Jó tinha, levou tudo que ele tinha. Perdeu seus bens, perdeu seu dinheiro. E Jó disse, aleluia, para o jovem que trouxe a notícia para ele, Jó disse, ei, o meu Deus tirou, o meu Deus me deu, o meu Deus tirou. Louvado seja o nome do Senhor Jesus, aleluia. A nua eu saí do ventre da minha mãe e nua eu voltarei para lá. Só Ele é Deus. Jó, quando começa a perder todos os amigos, Jó perde seus bens, perde também seus filhos, porque seus filhos estavam numa festa, em uma casa, e na hora cai um temporal, cai uma chuva de fogo, aquela casa é derrubada, aquela casa pega fogo, e os filhos dele também morrem. Os filhos dele também morrem naquele momento. E ele pega e enterra os seus 10 filhos. Ele vem, aleluia, olhando para o céu. E ao invés dele acusar Deus, ao invés dele blasfemar, ao invés dele reclamar, não, pastor Fabiano. Ele não reclamou, ele não blasfemou, ele não acusou Deus. Ele veio de enterrar os seus 10 filhos e olhando para o céu e dizia, aleluia, bendito seja Ele, Xaramanai. E eu sei que o meu redentor vive e em breve Ele se levantará na terra para me ajudar, Ele, Manai. Mas sabe que Jó não sabia? Era que o diabo diante de Deus tinha dito para Deus, Deus, Deus disse, Jó, Satanás, tu viu meu servo Jó lá naquele lugar? Eu vi. Ele não me negou. Ele desvia-se do mal. Ele é temente a mim. E juntou o diabo disse, eu vi. Eu vi. Eu vi, esqueci. Eu vi ele. Mas ele não blasfemou quando eu digo que ele tem tudo. Deixa eu tocar no que ele tem e eu vou ver se ele não blasfema contra ti. Deus olha para ele e vai lá, toca no que ele tem, mas poupa a vida dele. Você pode perder tudo. Você pode perder teu emprego. Você pode perder teu dinheiro. Mas o diabo não vai tocar na tua vida se Deus não permitir. Xaramanai. Ele não vai tocar em você se Deus não permitir. Vai lá, toca nele, mas poupa a vida dele. Tira de tudo que ele tem. Aleluia. Mas, Xaramanai, não ouse tocar neles. É Deus dizendo para mim e para você. Você pode perder tudo. Você pode perder tudo que você tem. Mas você não vai perder a fé. Você não vai perder a minha crença. Você não vai perder, aleluia, a esperança em Deus. Aleluia. Não perca, rei Manaia. Ai, não, estou doente. Está doente? Não se preocupa. Porque Deus permitiu que essa enfermidade chegasse em você. Ela só mexeu em você, porque meu Deus permitiu, aleluia. E se Ele permitiu, é porque Ele vai te curar, e o nome dEle vai ser glorificado através de você, e o teu testemunho vai edificar vidas. Aleluia. Vai.
30 vidas. E por quê? Deus renovará nossas forças. Porque quando perdemos tudo, perdemos a fraqueza, perdemos a fé, quando perdemos tudo, não temos mais coragem de vir para a igreja. Verdade, Deus. Eu conheço pessoas que quando tem tudo, eles convidam para ir para a igreja, convidam a pessoa para vir para a igreja, e não, não tenho tempo. Verdade. Está desempregado, pede um trabalho para Deus, pede um negócio próprio para Deus. E quando é para vir para a igreja, não, eu estou cansado, hoje eu acordei cedo, acordei 5 horas da manhã, aleluia. Acordei 5 da manhã e eu não posso me trabalhar e ir para a igreja, porque eu estou cansado. Verdade é forte. Sabe o que Deus faz? Ele vai lá, tira o que ele tem, arranca o que ele tem, pega o que ele tem, aleluia. E é para ver se agora tu não vai para a igreja. Para ver se agora tu não tem tempo para me servir, para me adorar, para se congregar, porque eu te quero na minha casa, servindo a mim, e me adorando, buscando. Aleluia. Tem gente que não sabe dividir as coisas. Tem o teu trabalho? Tem. Mas chega às 6 horas, não está na hora de eu ir para a igreja. Ah, chegou um convidado em casa. Chegou alguém para visitar em casa. E deixa a visita para lá e vem. Se não for crente, convida ele para vir para a igreja. Convida ele para vir para a campanha. Convida para vir para o culto do 5 de oração. Aleluia. Porque meu Deus abençoa você e abençoa também quem está com você. Abençoa quem está na tua casa. Abençoa tua família. Aonde ela estiver, o meu Deus abençoará através de você. Ei, Natal. Aleluia. Quando passamos por lutas, a gente enfraquece a nossa fé. Quando estamos, né, tudo bem com a gente, temos emprego, temos dinheiro, está bom para nós. Verdade. Queremos glorificar, queremos tudo. Mas quando começamos a perder, imagina Deus fazer um teste. Ele está me adorando, está indo para a igreja, na fatura, está se congregando, está me buscando, está pagando dízimo, está pagando oferta. Agora eu quero ver se ele for fiel agora. E Deus começa a trancar as portas. Verdade. Deus começa a fechar a porta aqui, começa a fechar a porta ali, aleluia. E o ser humano, o crente, ao invés de vir para a igreja, né, pastor Fabiano, estou passando por aquela luta, ora por mim, ora para as portas se abrindo novamente. Não, aleluia. Ele se desespera, quer sair da igreja, quer se matar, eita, quer assaltar, quer procurar fazer qualquer coisa. Mas não procura primeiro a Deus, porque a palavra de Deus diz: buscai primeiro os reinos dos céus e as demais coisas lhe serão acrescentadas. Aleluia. Eita, na banassura, manaia. E com isso, começamos a perder a fé. Porque olhamos para o vizinho, ele tem tudo. Ele tem carro, ele tem dinheiro. E olhamos para dentro de casa, uma na panela, a panela está vazia. Olhamos para a despensa, não tem leite, não tem açúcar, não tem café, não tem a farinha, e o desespero aperta. Aleluia. Porque o pai de família vê a criança chorando, com fome, vê a mulher mandando ele trabalhar, mas ele não tem como, aleluia. E o desespero começa a apertar. Ele começa a perder a esperança. Verdade, Deus. E por quê? Aleluia. Jesus disse que aqueles que esperam o Senhor renovarão as suas forças. O que é renovar as forças? Aleluia. É você estar fraco, mas ter um pouquinho de fé. Está caindo, mas ainda tem esperança. Perdeu tudo, mas ainda tem fé que o meu Deus é o dono da ouro, do ouro e da prata. Está caindo, mas acredita que o Deus, aleluia, diz:
te levantar novamente. Aleluia. Renovar. Deus só renova quando você quer, quando você acredita, quando você busca, quando você corre atrás, quando você vai, aleluias. Mas ficar em casa de braço cruzado não vem. Tem que vir buscar primeiro. Aleluia, Deus. Tem que vir primeiro para a casa do Senhor, aleluia. Tem que buscar primeiro a Ele, xaramanaia. Tem que orar primeiro para que as comportas dos céus se abrem para você, aleluia. Tem que buscar primeiro Ele. Aí sim, Deus, olha o que Ele falou para mim aqui. Covarde. O que é um covarde? Aquele que se acomoda e não corre atrás. Aleluia. O covarde é aquele que não tem coragem de encarar a vida. Ele bota dificuldade em tudo, pastor. Ele bota dificuldade para tudo. Até para se congregar. Isso não, não posso, porque eu não tenho roupa. O meu sapato está furado. A minha sandália está arrebentada. A camisa está rasgada. Aleluia. A calça todo mundo já viu. E não dá para ir para a igreja. Não, limpa a nossa lavanaia. Uma pessoa está sendo covarde de não vir para a casa do Senhor. Imagine a si mesmo. Venha com o sapato furado. Venha com a roupa que todo mundo já viu. Venha com a calça que todo mundo já viu. Aleluia. Venha buscar força. Porque aqui na casa do Senhor, aleluia, as tuas forças serão renovadas. A tua fé será aumentada. Xaramanaia. Com sapato ou sem sapato, glória a Deus. Com camisa velha ou camisa nova, glória a Deus. Xaramanaias. Aleluia. Linda Banassura Manaia. Venha. Aí depois, Deus começa a fechar, porque Ele ama o ser humano. Ele ama o crente. Ele ama seus filhos. E Ele não quer perder ninguém para o diabo, ninguém para o mundo. Sabe o que acontece? Por Ele te amar tanto, Ele começa a trancar. Verdade. Tranca aqui aquela porta que estava te trabalhando vir para a igreja. Tranca a outra que você colocava dificuldade. Não, não posso ir para a igreja. Porque eu estou fazendo isso, eu estou fazendo aquilo. E Deus começa a trancar. Quando você vê, você só tem um caminho. O Senhor. Aleluia. Você só tem Ele. Xaramanaia. Só tem o caminho e a casa de Deus. Só tem o caminho, aleluia, é a casa do Senhor. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, Senhor. É a casa dele. E quando você vai, quando você chega aqui caído, quando chega triste, quando chega batido, meu Deus, usa o pastor, usa o pregador, e o Espírito Santo vem e te renova, e te consola, e te alegra, e te pega pelo chão e diz: te renovo nessa noite. Limpa, lava na sua mão. Aleluia. Te renovo. Agora, se você tiver um pouquinho de fé, aí Ele te renova. Aí Ele te levanta. Verdade, Deus. Aí Ele te pega pela mão. No último estado de Jó, Ele estava orando pelos seus amigos. Ele não estava reclamando. Ele não estava blasfemando.
Ele não estava acusando ninguém. Ele estava orando, aleluia. Então, quando você quiser tua bênção de volta, quiser tua vitória de volta, corra para os pés do Senhor, corra para a igreja, aleluia. E comece a orar, comece a buscar, e pague o preço, porque meu Deus vai escancarar novamente. Chorei, Manai. Que a Bíblia diz que Deus soprama quem Ele ama. Deus soprama quem Ele quer ser aprovado, que Ele quer aprovar no final. Nessa noite Deus está dizendo para você: não perca a fé, porque Ele vai te renovar. Quando tem poder de fé, Ele renova. Aquela viúva, aquela mulher, aleluia, do azeite, da botija, que o profeta chega e diz: ei, o que tu vê na tua casa, mulher? Toma. Ah, Senhor, não tenho nada. O profeta dá aquela olhadinha para ela: como é que é? Tu não tem nada? Olha para mim nos teus olhos. Tu não tem nada? Ah, eu tenho, Senhor, uma botija, um pouquinho de azeite só em casa. Um vaso desse tamanho. Aleluia. Com dois dedos de azeite. Só dá para mim a luz nessa noite. Só dá para me vender ele e comprar farinha amanhã. Só dá para vender ele e comprar um pãozinho de amanhã, uma massa, para fazer aquele pão sem fermento. Glória a Deus. Só dá para comprar aquilo, eu vou almoçar e vou morrer com meus filhos. Só isso. O profeta olha para ela: só isso que tu tem? É. Não traz esse vaso aqui. Só tem isso de azeite? É. Peraí. Traz mais vasos. Traz mais vasilhas. O profeta pegou aquela vasilha, aquele vaso, levantou o céu e orou ao Deus de Israel para que aquele azeite naquele vaso viesse multiplicar. E ele entregou para ele. Aleluia, Deus, glória. Aquela mulher pegou um vaso. Glória. Começou a derramar, pastor. Trouxeram muitos vasos. E ela derramou aquele vaso. Derramou no primeiro. Aquele vaso encheu. Ela não mais trouxe aquele vaso dentro. Ela pegou outro vaso. E foi derramando, derramando, derramando. O vaso encheu. Aleluia. Ela olhou, ela não é mais só um vaso pequeno, ela derramou de outro em cima, dentro de outro vaso, e o vaso encheu também. Glória a Deus, aleluia. Inshallah, manaias. É Deus dizendo para mim, para você: tem um pouquinho de azeite aí? Tem um pouquinho de fé aí? Eu vou renovar ela, eu vou restaurar ela, e tu vai ter azeite para dar, para distribuir com pessoas. Aleluia. Tu vai ter azeite para dar para vasos. Tu vai ter bênção para abençoar vidas. Tu vai ter bênção para abençoar a minha casa. Porque você, eu renovarei as tuas bênçãos, o teu celeiro. Aleluia, glória a Deus. A palavra que eu tenho para você nessa noite é: tem um pouquinho de azeite aí? Se tem azeite aí, peça para Deus renovar ele. Tem pessoas que já passaram por aqui. Você já está me falando aqui? Que não estava tudo bem com eles, estavam indo para a igreja. Estavam se congregando. Mas quando começaram a perder tudo,
Teve gente que até acabou o casamento. Teve gente que até foi embora da casa. Largou a mulher. E eles largaram o marido. Porque não aguentaram a luta, não aguentaram a provação. Aleluia, Senhor. Não tiveram um pouquinho de azeite, um pouquinho de fé, aleluia, para aguentar, para suportar na abundância e também suportar, aleluia, na provação. Aleluia. Tem pessoas que estão ganhando bem. Quando eu estava ganhando, aleluia, há pouco. Era o fiéis do dízimo aqui. Era o fiéis do dízimo. Nas ofertas. Mas passaram Deus a aumentar o dinheiro deles. Tem pessoas que até sumiram. O Senhor está me dizendo aqui, filho. Glória a Deus. Quando eles precisaram, eu abençoei na minha casa. Mas quando eles estavam abençoados, era hora de abençoar a minha casa, era hora de abençoar os meus filhos, era hora de abençoar a minha casa, xarabanaia. É mais, xarabanaias. Prepare, pastor. Que muitos não vão voltar chorando. Eita, é forte, Jesus. Shalom, meu canto, nem balaçou, mamães. Eles começaram a perder, mas eu vou voltar. Prepara-me, Senhor, para a vida de novo aqui, xarabanaia. Aleluia. E canto, nem balaçou, mamães. E rabaço, nem mamães. Aleluia! Agora, para terminar, que eu sou de demorar muito, se meus irmãos começam a querer ir embora, para explicar a segunda parte, como eu expliquei a primeira parte do versículo, subirão com asas como águias. Correrão e não se cansarão. Caminharão e não se fatigarão. O que é uma águia? A águia, as asas dela são mais ou menos, ela alcança esse comprimento. A águia, quando ela está velha, quando ela estava as penas velhas, ela voa mais alto que ela puder. Ela voa mais alto que ela puder. E lá nas alturas, perto do sol, as penas velhas começam a cair. E vem penas novas. Vem as asas novas. As penas novas, vai cair. É o Senhor dizendo para mim e para você, quando te aproxima mais dele, a tua fé se renova cada dia mais. Aleluia. Quando tu ora, tu te aproxima mais dele. Tu te humilha aqui, mas o teu espírito, ele sobe até as alturas e se aproxima mais de Deus. Shalom, meu grande, meu bem. Chamai para nós. E quanto mais alto ela voa, é melhor ela enxerga. A águia, ela enxerga o camundongo, o gafanhoto, a quase 100 metros de altura. Ela enxerga. É Deus dizendo para mim e para você, aleluia. Quando você estiver nos altos, na presença de Deus, xaramanaia, tu vai ver teus problemas pequeninos. Xaramanaia. Eu estava com o Pedro Velho, subiu alguns montes. E
mostrei no YouTube. Quem é? Tem YouTube aqui? Glória a Deus. Tem, procure lá. As pregações bíblicas, tem uma lá que é pregando em Pedro Velho. Se a gente se pregando em Pedro Velho, eu vou aparecer lá ministrando lá. E a outra, o tema é. A queda do gigante. É outro tema que eu ministrei lá também. Tem pessoas sendo recuperadas na visão naquele lugar. Tem também Neemias, capítulo 1, de Jútil, Neemias, capítulo 1, no YouTube, que vai aparecer lá e se inscreva lá. Coloquei lá. Assista as mensagens. Tem, eu acho, quase 20 ministrações. Só lá. Aonde tem esse lugar, tem um vídeo lá. E eu vi quando eu subi lá em cima, naquele monte, perto daquele Cristo, que é rodeado pela grade, eu fiz um vídeo e olhei de lá de cima. Eu vi as casinhas desse tamanho. Aí eu me lembrei, aleluia, que quando oramos, que quando buscamos, nos humilhamos, nós nos aproximamos mais, de Deus. E quando nos aproximamos mais dele, o nosso problema fica desse tamanhinho. Alaba na sua ebalaia. É isso que Deus diz para mim. Serão e voarão as desta asas como de águia. Chorão, alaba na ias. Aleluia. Para você ver os seus problemas bem pequenos. 5 minutos para terminar. Correrão e não se cansarão. Caminharão e não se fatigarão. Aleluia. Que carreira é essa? Que caminhada é essa? Porque eu corria antes de ir para lá, mas quando eu cheguei lá, eu parei de correr, parei de caminhar. Estava só pregando, ministrava todos os dias. Eu parei de correr, engordei um pouquinho. Já vou até voltar no meu regime de novo. Mas o que é caminhar, o que é correr? Quando você caminha, você corre. Aleluia! Você começa a perder peso. Começa a emagrecer.